Levanta. É. Tá em mim diagonal, 45! Mantém posição, Maurício tá sob fogo lá embaixo. Toco um no L branco! Atrás do ninho! Cuida aqui, ó. Tá em mim agora. Cuida pra cima aqui, ó. Se o cara fizer a volta em mim, tu me defende. Tá, mantém posição que ele tá em ti. Ele tá pela direita da trincheira, não tá não? Tá diagonal em mim, tá? Te liga que eu tô com 2. Tem um embaixo aí, tá tirando pra cima. Que filmagem!
levasse uma facada, hein? Bah, Deus do livre. Continua aqui no L! Monitor! Monitor!